Na região Nordeste, a polícia procura os autores do assassinato de um homem em Capelinha, no Vale do Jequitinhonha. Ele foi morto a tiros e até o momento não houve prisão. Que história é essa, Fantoni? Nico, o Saulo, a polícia está à procura justamente do suspeito ou dos suspeitos por esse crime. Um homem de 31 anos foi morto a tiros ontem na rua 1º de Maio, no bairro Aparecida, em Capelinha. O Reginaldo Martins de Souza foi assassinado por disparos de arma de fogo. A perícia esteve no local, fez os levantamentos e aí as equipes começaram a pesquisar, conversar com as pessoas para saber o que aconteceu. Câmeras do sistema de segurança de uma empresa podem ter registrado uma caminhonete que passou pelo local várias vezes e agora a polícia quer saber se as pessoas que estavam nesse veículo, se elas têm algum vínculo ou não com esse crime. E outras possibilidades também não são descartadas. Mas nós vamos continuar a acompanhar o trabalho da Polícia Civil, da Polícia Militar, nos levantamentos a respeito desse crime. E aí, evidentemente, Saulo, quem tiver alguma informação, ajude a polícia. Diz que denúncia 181. A sua informação é importante, a sua identidade não. Ajude a polícia a localizar os suspeitos por esse crime. Vale ressaltar que essa pessoa que foi assassinada, está sendo feito um levantamento a respeito da vida social dela, mas que a população ajude a localizar quem são os suspeitos para elucidar a motivação e, principalmente, tentar evitar que esse tipo de situação aconteça. Saulo. Ok, Fantoni, obrigado por enquanto pelas suas informações do Vale do Mucuri e também da região Nordeste, Vale do Jequitinhonha, parte do Vale do Jequitinhonha.